Meu nome é Gabriel Broeto e aqui no Cripto na Rotina você aprende sobre cripto sem mimimi. PayPay -pay atingiu hoje a sua máxima histórica e pode continuar subindo. Ela tem um valor de mercado de cerca de 150 milhões de dólares e é um projeto na blockchain do Ethereum. Grandes nomes do mercado cripto seguem a PayPay no X, e o Jeremy Davin, que apoiou o Bitcoin em 2013, tem postado vários vídeos sobre a PayPay. Esse nível de apoio é bastante raro para uma memecoin tão pequena, e isso me faz acreditar que ela pode sim alcançar um valor de mercado de 1 a 2 bilhões de dólares no final do ciclo de alta. Se isso acontecer, pode ser uma valorização de mais de 10 vezes. A PayPay é conhecida como o PEP chinês pode se beneficiar do ETF de Ethereum nos Estados Unidos e do potencial desbanimento das criptos na China. Atualmente o projeto tem mais de 30 mil holders, uma quantidade muito significativa, e o token já está disponível em várias exchanges, incluindo Uniswap, Gate.io, CoinEx, Bybit, BitMart, entre outras. A maneira mais fácil de comprar PayPay é com o P2P oficial do Cripto na Rotina. Para negociar com ele é muito fácil. Entre no grupo do WhatsApp que está no comentário fixado. Lá no grupo você tem todos os detalhes do P2P. Aí é só enviar uma mensagem para ele e comprar PayPay ou qualquer outra moeda que você quiser. Se você quiser negociar PayPay em corretoras, a melhor opção, na minha opinião, é na CoinEx. E por que a CoinEx? Porque a CoinEx não tem KYC, então você consegue comprar sem precisar ficar enviando foto de documento. Então você pode comprar o STT com P2P aqui do canal, mandar para a CoinEx e lá você compra as suas PayPay e compra outras moedas também que você quiser. O link para abrir sua conta da CoinEx vai estar também no comentário fixado. Lembrando que esse vídeo não é recomendação de compra, eu ainda não tenho a moeda, mas ela já está no meu radar. Dependendo se tiver uma correção, pode ser sim que eu entre na PayPay. Negocie Bitcoin e altcoins sem KYC e com as menores taxas do mercado. Link no comentário fixado.